água seca se escondeu nas asas de um carcará, cravando um mascavo de olhos teus. Esse forte estranho amor, perfurando tu ingênua flor. A palma seca amoleceu, cozida então virá jantar, salvando meu corpo, me prometeu. Tanta dor, pois sua faca cega amolou. Foi o vento que levou teu cheiro de veludo, rasgado animal. E eu, um bicho enfeitiçado, em corpo endiabrado, ficando beleza, estamos começando o Radar desta quinta-feira. Estamos aqui com a banda Tagore, direto Recife, Pernambuco, aqui no Rio Grande do Sul, pegando um friozinho aí na Tagore. Já consegui, pegaram um frio já aí, cara? A coisa ontem e anteontem também, Bento Gonçalves pegou, valendo. Então, ele tá falando, Bento Gonçalves, porque vocês estão participando do Festival Brasileiro de Música de Rua, né, cara? Sim, sim. Vocês participaram, são duas edições, na verdade, o festival é dividido em duas partes, né? Na Serra Gaúcha, uhum, e nesse final de semana que acontece em Caxias. Vocês estão participando, né, das duas partes. Como é que foi a primeira parte desse festival, cara? A primeira etapa, né? Foi incrível. A gente tava no ônibus, todo mundo junto, artistas da Venezuela, como a Yoyo Borobia, que tá conosco, artistas do Uruguai, como Molina. Um beijo pro Molina. E muito massa essa interação e poder mostrar nosso trabalho para lugares tão improváveis disso acontecer, né? Tão longínquos pra gente, que é do outro lado do país. Então, é uma oportunidade única e tá sendo muito gratificante. E vocês já tinham essa experiência de tocar na rua, cara? Ou aqui vocês estrearam tocando o som de vocês na rua? Já tinham tocado em outras cidades ou mesmo no Recife? A gente já havia feito algumas apresentações assim de forma meio itinerante, né? Meio circense. Certo. Mas desse nível de organização, não. Tá bem organizado o festival, bem bacana. E eu aconselho colar em Caxias, porque ainda tem mais. Você se apresenta em Caxias amanhã, né? Amanhã e sábado. Amanhã na Estação Ópera e sábado na Estação Férrea. E hoje também tem show, né? Hoje tem em Porto Alegre, no Beco. Hoje no Beco, na Cidade Baixa, eles vão estar se apresentando. Cara, vocês também estão lançando disco, né? Disco recente, saiu no segundo semestre do ano passado, Movido, uhum, a Vapor. Movido. Como a é que vapor. Foi a produção desse disco? A produção desse disco ficou por conta do Vinícius Nunes, que é um grande amigo nosso lá de Recife, e o Cleiton Barros, que é ex-Cordel do Fogo Encantado. Certo. Acho que é uma banda bem conhecida aqui, uhum, pelo Sul. E a gente gravou no Fábrica Studios, que é um... Tá a capa aí pra vocês. Certo. É um estúdio bem legal lá de Recife, com produção desses dois. E
gravação nossa mesmo, a banda toda. Todo mundo participou da. Cara, e essa capa aí gerou alguma polêmica? Ali é tu mesmo na capa? Sou eu mesmo, com um ano de idade. Mas não tava fumando cigarrinho. Não, não, tá apagado. Foi só uma brincadeira do meu pai mesmo que já começou me inserindo aí no rock and roll. Legal, cara. E você tem participado de muitos festivais, inclusive também participaram de concursos aí, levando o primeiro lugar aí, levaram alguns prêmios. Como é que é ter, cara, a arte de você sendo julgada? Como é que foi essa experiência? Eu posso dizer que foi bacana, porque a gente venceu, teoricamente, não sei, na prática aí, mas eu não gosto muito dessa questão de julgamento de arte em termos competitivos, porque é muito subjetivo, né? Cada banda tem uma proposta, cada banda tem um micro-universo, então fica difícil de botar esses micro-universos para brigarem entre si. Eu prefiro a gente tocar junto e não tocar competindo. Hoje a gente vai estar, durante todo o programa com o Tagore, a gente vai estar curtindo as composições deles, também a gente vai estar falando sobre a trajetória musical aqui dos caras, mas agora vamos curtir o nosso quadro Radar Apresenta, com a banda Batuque Favela do Rio de Janeiro. Inclusive, cara, não sei se você sabe, se alguém já contou para vocês, mas vocês participaram desse quadro há uns meses atrás, que a gente faz uma pesquisa aí sobre bandas novas, enfim, bandas legais, e vocês participaram no dia que estava aqui o Guti e também o Paulo André, que organiza os festivais lá em Recife, sim, né? Sim. Abriu pro rock também, o Rec Play, né? Inclusive, quando a gente... Desculpe, Rec Beat. E, inclusive, quando a gente passou as imagens de vocês, que, né, também rola um texto, uma pesquisa sobre a banda, os caras, pô, eu curto muito o Tagore, o cara é nosso parceiro, né? Os caras estão se destacando lá na cena. Então, e hoje vocês estão ao vivo aqui no Radar, cara. Bacana, muito bom, né? Muito bom estar recebendo vocês. Vamos curtir, então, Batuque Favela. Depois a gente curte mais música do Tagore no Radar dessa quinta-feira. Liderada pelo cantor e compositor Vadinho Freire, a Batuque Favela existe desde 2008. O músico começou na Black Music como cantor e instrumentista gospel. Além de Vadinho, Neném do Chalé também é um dos fundadores da banda, que ainda conta com os arranjos de Thiago Negueba. Então segure aqui na minha mão, nessa onda vamos navegar. O trabalho da Batuque Favela busca influências de samba, jazz, rock, soul e outras misturas. Todos os integrantes do grupo são negros de cabelos crespos e nascidos na favela. Esta é uma filosofia da banda que faz questão de mostrar de onde veio. Sempre tive vontade de fazer uma música que falasse da favela e Deus deu essa inspiração e veio Favela. Composta por mais 5 músicos, a Batuque Favela tem viajado o Brasil fazendo shows e tocando um repertório de músicas autorais e clássicos do samba e da MPB. A banda procura manter suas origens ensinando música na comunidade do Morro da Mangueira, no Rio de Janeiro, e ajudando na formação de bons cidadãos. O projeto do Instituto Sociocultural Batuque Favela dá oportunidades de arte e educação para crianças com o objetivo de preservar a raiz da cultura musical da comunidade. Amém.
A gente está com o Tagore, que é uma banda, mas também tem o nome aqui do vocalista. Como é que funciona o processo criativo de vocês, Tagore? Essa banda que leva o teu nome, mas como é que a banda se reúne para compor, para fazer a música, cara? Geralmente, no primeiro momento, eu componho a música, a ideia básica da música, num violão assim, ou num instrumento qualquer. E já passo para o João Cavalcante, que está aqui com a gente, que é quem desde o início do projeto faz o trabalho de arranjar todo o trabalho musical. Geralmente o baixista tem essa parte harmônica, que trabalha disso melhor, né? E passada essa fase, a gente tenta fazer um registro básico, certo, daquela canção e entregar para a banda, começar a dar ali os seus temperos, né, de cada um, individualidade, certo, ali. Cara, e esse disco, Movido a Vapor, o pessoal já encontra em CD? Como é que faz para conseguir o disco? O lote que a gente... A tiragem inicial do disco acabou, felizmente. Uhum. Nos shows a gente conseguiu desde o ano passado, vendemos tudo. Então estamos esperando agora chegar uma nova remessa da fábrica para aí sim colocar nos pontos de distribuição nacionais e divulgarmos no Facebook aí nas vias, onde o pessoal vai poder encontrar novamente, porque por hora deu esgotada, ainda bem. Que bom, hein, cara? E como esse projeto musical com o nome está agora, é quanto tempo já, cara? 5 anos agora, desde o primeiro registro da primeira. Tu teve outro projeto chamado The Kiff, né? Que também teve tu acabou fazendo alguns festivais também, né? Sim, a gente tocou em alguns festivais em Natal, no próprio Abril Pro Rock em Recife. E findou no finalzinho de 2009 o grupo. Cara, e mesmo relativamente com pouco tempo de banda, vocês têm tocado pelo Brasil inteiro, né? E a aceitação, uhum, da parte crítica também tem sido muito boa do trabalho musical de vocês, né? Como, sim, é que vocês estão vendo isso, cara? É muito bom, claro, mas de certa forma é uma responsabilidade, né? Porque cada lugar novo que a gente chega, o pessoal já vem comentar, pô, vocês são bem falados pra caramba. Certo. Já estão aqui no burburinho da cidade, sei lá. Então, é muito positivo, mas é uma responsabilidade, né? Grandes poderes, grandes responsabilidades. E vocês continuam morando em Recife ou já se mudaram, de repente, para o Sudeste ou ainda estão por lá? Ano passado, a gente ficou um tempão em São Paulo, como base. Nesse ano, a gente até agora só viajou no Carnaval. Fizemos uma tour por Goiânia, Rio Grande do Sul também, certo, e Recife. Mas, por hora, não temos uma base fixa. Assim, a gente está meio que em função dos shows. Legal. Onde tiver o maior número de shows, a gente está se deslocando, meio circense. Cara, a gente teve outro dia recebendo aqui a banda Quarto Astral, que é lá da área de vocês, uhum, né? Também estava nesse VT que a gente passou falando do Lenine, também da Nação Zumbi, que também é lá do Recife. O Quarto Astral falou que a cena para o rock é meio complicada lá, né? Que a parte regional tem um destaque maior. A gente aqui do Sul, a gente vê os festivais que acontecem lá, a gente vê, uhum, tanta coisa boa de banda também, que a gente nos parece uma cena aquecida, né? Como é que é a relação da cena musical lá, principalmente pro rock, né, cara? A música de vocês é rock, mas tem outras influências também, né, obviamente. Eu acho que como todo lugar do Brasil, nosso cenário musical assim, tem suas dificuldades, tem seus obstáculos, mas eu acho que os artistas em geral de lá conseguem driblar isso de forma criativa. Existem muitos artistas criativos e muitas bandas boas. Eu acho que talvez falte um incentivo um pouco maior do governo para esses artistas. Mas acho muito bacana, não acho que tem, sei lá, um cenário ruim. Tem uma cena foda em Recife, muito boa.
Certo. Cara, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar de hoje. Parabéns pelo som, que realmente está muito legal. Muito e vamos curtir mais uma música para finalizar esse nosso bate-papo com música aqui no Radar. Vamos curtir mais um som aqui do Tagore. E quero agradecer a presença de vocês no programa de hoje, cara. Valeu demais. Vamos de baile então. Quando me olha com fome, disparo de seta. Eu só vejo outra face, não menos esperte. Se quer queima a traça, porque não ajuda. Faz desse grito vontade que muda. Porto Alegre, aqui vou. Sem fala, eternamente encantado com o jeito que Deus te deu. Ela é um estrago profundo, ela nasce um profeta. A prova mais viva que Deus é correta. Só e a lua, Gil e Caetano dançando na rua. Porta Alegre é que voltou. Sem fala eternamente encantado com o jeito que Deus te thank you.